montando estrutura, fazendo tudo tremer. É a Saveiro Cruel, do Paulinho pode crer. É a Saveiro Cruel, do Paulinho pode crer. Saveiro Cruel. Será que vai puxar uma energia? Desmontando o Vianésio. Painel aqui. Isso aí. Caralho, a madeira não deu pros três não, hein? Acho que eu vou emendar essas duas aqui, ó. Pra completar, mano. Mas aí eu vou fazer aquele esquema lá. Vou colocar umas madeirinhas do lado de cá pra poder parafusar do lado de cá, pra não precisar ficar desmontando assim, ó. Vou cortar essa madeira aqui, ó. Fazer umas 4 e parafusar lá. Vou deixar emendado assim por enquanto, até comprar os fios também. Tem que comprar os fios positivos de 50. Fazer uma gambiarrinha aí. Fazer o quê? Achei que ia caber, velho. Não cabe não, mano. Os módulos ocupam espaço pra caralho. Aqui vai um. Aqui vai outro. E lá vai outro. Aí a bateria aí, ó. É isso aí. Manhã. Tá quase. Passando os RCA agora. Tá quase agora. Tá criando forma agora, hein? Parafusar os bitela. Aqui tudo fodido já. Tá certo. Talvez eu tire esse módulo do meio e levanta ele um pouquinho mais. Ficou torto. Mas é isso aí. Será que vai puxar uma energia os três? Trouxe a lua, abaixa as armas, neguinho. Enxerga essas donas. Eu tô aqui, é preciso virar Amazona. Não se preocupa, chapa luta, curte essa loja. Tá batendo forte pra porra, cê é louco. Eu não aguentei, tive que dar um rolê. 12.8. Cê é louco, mano. Não gostei da posição do banco. Ficou muito pra frente. O bagulho é foguete, mano. Cê é louco. Tá gravando? Tá gravando? A partir de agora, você vai curtir. A sua festa está completa. Acha que seu som é bom? No baile do 12 do Singa, tá todo mundo fudendo no pelo. No baile lá do 17, tá todo mundo fudendo no pelo. No baile lá do Vermelhão, tá todo mundo fudendo no pelo. No baile lá do Elímpio, tá todo mundo fudendo no pelo. Dá um descontrole total, dá um descontrole total. As novinhas gritando, implorando, pedindo por favor pra sentar no pau.